Olá, eu sou Moinuddin Ahmed, sou do Bangladesh. Eu sou uma das novas caras de Arroz Informação. Shudhi, assalamu alaikum. Ami Moinuddin Ahmed, ami ekjon Bangladeshi. Ekhon theke amio Arroz Informationer ekjon sodosho. Dekha hobe apnader sathe. Asha kori doinik dekhben Arroz Informação. Veja todos os dias o seu arroz de informação.